Os cachorros acharam alguma coisa no pé do morro. Ele deve estar lá embaixo. Sem essa. Ele está aqui em cima. Acabou de explodir uma porra de um caminhão. Certeza? Tenho certeza, porra. Espalhem-se. Deve ter mais gente. Certo. Não deixe ela escapar! Ali! Pega ela, garota! Ela não pode ter ido longe. Tem como ser esse cara. Pode estar infectado. Acho que ele não está bem. Agora! Aquela casa! Ouviu? Está correndo! Ali embaixo! Foi parar bem ali! Apaga ela! Vai, vai, vai! O intruso está aqui! Ajuda aqui! Oi, oi! Não deixe ele fugir! Que porra você está fazendo aqui? Achou que eu fosse deixar vocês sozinhas?